Olá, Cenas do Brasil está no ar. Perseguidos por professarem a própria fé, pela cor de pele ou pelo posicionamento político, injustiçados por nascerem onde nasceram, por pertencerem a determinado grupo social, por serem quem são. Muitas vezes, fugir é a única possibilidade de salvar a própria vida. No mundo, a quantidade de refugiados bateu recorde no ano passado, chegando a 20 milhões. No Brasil, o número quase dobrou de 2011 para cá. O país recebe pessoas de diversas partes do mundo que sofrem com conflitos armados, guerras civis e perseguições. Atualmente, o número passa de 8.500 refugiados no Brasil e há mais de 12 mil solicitantes de refúgio. Para falar sobre esse assunto, estão aqui comigo Beto Vasconcelos, secretário nacional de Justiça do Ministério da Justiça, e Andrés Ramírez, representante do Alto Comissariado das Nações Unidas para os Refugiados no Brasil, o Acnur. Muito obrigado pela presença de vocês aqui no Cenas do Brasil. Obrigado, Luciano. Deixar os parentes, os amigos, o país, a própria cultura, abrir mão de tudo para salvar a própria vida. Quem são os refugiados no Brasil? Você vai saber mais no vídeo produzido pela Organização Cáritas Arquidiocesana de São Paulo. Histórias que a gente passou, ditadura e guerra, não tivemos saída, a pressão e justiça que não acabou. Nós estamos aqui com muita saudade por causa da guerra. Deixamos a nossa cidade e deixamos pra trás famílias e amigos. O destino tanto faz, desde que fiquemos vivos. Oh, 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 oh. Somos um rei, somos um oh, oh, somos um rei. Nós sabemos que vai ter outra bomba que vai chegar para nossa casa. Fugir é guerra para mim, rapaz. Matar é homem, pegar é mulher para forte, dar é criança é arma na fogo, tudo, tudo. If I had lived there, I wouldn't be alive today. Por causa da minha religião, por causa da minha fé, por causa da minha raça, eu fui perseguido. Por pura injustiça eu tive que deixar as minhas origens em busca da paz. Por pura injustiça eu tive que deixar as minhas origens em busca da paz. Somos um rei, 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 somos um rei. Viver aqui nos traz esperança. Queremos compartilhar a nossa cultura. O Brasil nos dá mais segurança. Nós somos muito mais felizes agora. It's not a choice, it's a circumstance. Eu não sou refugiado, eu estou refugiado. Muitas pessoas sempre acham que nós refugiados fugimos do nosso país porque a gente fez uma coisa errada. Mas isso aqui não é verdade. A gente fugiu do nosso país para salvar a nossa vida. Refugiado é alguém que já foi perseguido. Refugiado é alguém que já foi perseguido. Refugiado é alguém que também quer ser feliz. Refugiado é alguém que também quer ser feliz. Oh, oh, oh.
Gracias, Brasil. Brasil, me mire com a pura mão. Brasil, Rodrigo Vilaman. Madon Domingue, Brasil. Boca é aqui, minha bona lá em Mokimi. Yoruba, é che Brasil. Tecta o assino Luí. A tu pelo aí, Grigão. اینجا مردم دوستت دارن فقط به خاطر عشق، نه به خاطر ملیت، نه زبان، بنا مذهب. شکرانی سانا کو برزیلیا انچی یا امانی یا کیمیا یا سلاما کو میمی مکیمبیزی. شکران برزیل اشعارونه بالامان. برزیل بشش شرادش. Vídeo muito bonito, muito interessante sobre essa situação dramática, né? Secretário, quem são os refugiados no Brasil? Esse vídeo é um dos vídeos mais emocionantes que foram lançados nos últimos tempos sobre refúgio, né? Ele trata exatamente sobre quem são essas pessoas. São pessoas que foram perseguidas em razão de raça, religião, grupo social, nacionalidade ou opinião política. E ainda no Brasil, há reconhecimento de refúgio também para aquelas pessoas que saíram de países onde há grave e generalizada violação de direitos humanos. Essas são as hipóteses e as razões pelas quais o Brasil reconhece refúgio a pessoas que tiveram por obrigação sair dos seus países de origem. E o vídeo traz um elemento muito importante. É claro que, assim como todos nós, eles estão buscando uma oportunidade melhor de vida, mas efetivamente eles estão buscando uma oportunidade de se manter vivos. Essa é a natureza dessa migração forçada, do refúgio, da garantia de proteção e acolhimento a essas pessoas. Andrés, a gente viu que o vídeo é didático, né? Esclarecedor sobre a situação. Na verdade, muita gente tem a impressão distorcida do que são, de quem são os refugiados, né? Como a gente viu no vídeo, eles chegam a pensar que as pessoas cometeram crimes, que fizeram alguma coisa errada e estão fugindo. Associam a palavra refugiado a fugir, né, do seu país de origem. Quais são os principais motivos que levam as pessoas a se refugiarem? Acho que no vídeo foi muito claramente explicado por um dos refugiados que estavam ali, no sentido de que ele não é refugiado, está refugiado. É uma condição. E um refugiado pode ser qualquer um de nós. Já o Brasil já teve no passado, na época da ditadura, muitas pessoas que tiveram que fugir do país por causa da perseguição. Então, não é a lei o tema para o Brasil. Já o secretário Beto acabou de nos explicar os principais motivos da definição de refugiado, que é a verdade que está contido dentro da lei 9474 do Brasil, no ano 1997, e que está baseado na Convenção de 1951 de Refugiados. E como ele também nos explicou, além dessa definição que está contida na lei e que está contida na Convenção, tem também, dentro daquela definição, uma definição mais ampla, que é a definição que está contida na Declaração de Cartagena do ano 1984. E que então, isso significa que também entra dentro da categoria de refugiados aquelas pessoas que tiveram que fugir por causa de violação generalizada dos direitos humanos dentro dos seus países. E, como ele também falou, o tema de perseguição por motivos políticos, de raça, de pertence a um grupo social determinado, de opinião política, de ser parte também de um grupo social e de nacionalidade. São os principais motivos, e que aqui no Brasil temos de todos os motivos. Eles tiveram que fugir e para chegar a um país como o Brasil. Muitas vezes tiveram que passar por muitos outros países. Mas um ponto que eu acho que é muito importante, que a gente tem que levar em conta, sobretudo agora com a crise do Mediterrâneo, é que a gente tem que entender que esse foi o último recurso. Eles, antes de ter saído do seu país, esta é uma grande tragédia humana, porque eles tiveram muitos deslocamentos internos. Ou seja, muitas vezes tiveram que abandonar sua cidade para sair para outra cidade. Porque você, nós, nunca tentaríamos de sair de nosso país. Nossos países são queridos, como nossa família, nossa terra, que nós queremos ficar. Eles, como qualquer de nós, teriam gostado de ter ficado em seu país. Então, o que aconteceu é que tiveram que se deslocar várias vezes. Muitos dos refugiados que chegaram aqui ao Brasil, e que hoje estão reconhecidos aqui no Brasil, antes de ter chegado ao Brasil, tiveram 5, 6 ou mais deslocamentos dentro dos seus países.
E já tiveram que fugir no momento que já não teve jeito. E que perderam tudo. E aí é que eles tiveram que atravessar uma fronteira internacional. Então estamos falando de uma grave, grave tragédia humana. Então, sim, essa colocação que você está falando, eu acho que é muito importante. Não tem que ser confundidos de jeito nenhum com simples fugitivos ou foragidos. São pessoas vítimas. Vítimas de uma perseguição, de uma guerra, de violência. E que para sobreviver, acabaram fugindo desse país. Bom, existem leis nacionais e internacionais regendo essa questão dos refugiados, né? Quais são os compromissos do Brasil em relação aos refugiados, secretária? O Brasil assumiu compromissos internacionais e também assumiu na sua legislação nacional as principais diretrizes sobre o sistema internacional de refúgio. O Brasil é signatário, promulgou a Convenção da ONU para as Nações Unidas, para refugiados, em 1961. O Brasil assinou a Declaração de Cartagena, como muito bem falou Andrés, em 84, que é o marco de refugiados para a América Latina. E hipótese é essa, que o Brasil assinou e reconheceu grave e generalizada violação de direitos humanos como uma hipótese de concessão de refúgio. Fato esse que ocorre muito onde há países em guerras, em conflitos armados. E o Brasil assinou e promulgou sua Lei Nacional de Refúgio, que é a 9474, em 1997. E no ano passado recebeu o encontro Cartagena mais 30, ou seja, a América Latina se reuniu de novo aqui no Brasil para estabelecer um plano de ação para os próximos 10 anos. Ou seja, o Brasil tem assumido compromissos internacionais e tem assumido compromissos na sua legislação para bem estabelecer um sistema nacional de refúgio. Como o Andrés muito bem falou, é importante destacar isso, Luciano. São pessoas que estão no seu último recurso, o seu desespero último, que é salvar a sua própria vida e salvar a vida de seus familiares. E esse sistema internacional de refúgio tem por intuito garantir proteção a essas pessoas. E o nosso sistema nacional também. Através dele é que foi criado o Comitê Nacional para Refugiados, que é um órgão colegiado que faz a análise das solicitações de refúgio e a concessão de refúgio ou não no país. O Brasil tem uma fama, né, de país pacífico, de ser um país receptivo. Andrés, o Brasil é realmente uma rota de refúgio procurada internacionalmente? Existem outras rotas principais? É, a verdade é que temos que levar em conta que os refugiados vão onde eles podem ir. Não é uma escolha. Como dizer, eu vou para Paris, vou para Hawaii, não é turismo. Estamos falando de pessoas que, como foi o último recurso, para sobreviver, tentam de fugir onde eles podem. E normalmente eles podem nos países da vizinhança. É por isso que não é por acaso que 86% dos refugiados do mundo ficam nos países em desenvolvimento. E a grande maioria deles fica naqueles países onde estão perto, muito próximos das guerras, dos conflitos. E o Brasil, geograficamente, está localizado muito longe, muito afastado dos principais conflitos do mundo. O Brasil tem um dos países do mundo que tem mais fronteiras. Tem 10 fronteiras internacionais. Eu não posso imaginar o que aconteceria se todos os países estiveram em conflito, estiveram em guerra. O Brasil estaria invadido por refugiados, porque claramente seriam pessoas que entrariam. Me permite uma complementação, André. Sim. Mas histórica. É óbvio que a questão geográfica dificulta e é um importante fator na questão do refúgio. Como o Andrés muito bem disse, 86% dos refugiados estão em países em desenvolvimento, que são países próximos a áreas de conflito, que são os maiores geradores de refúgio. Mas o Brasil tem recebido, ao longo da sua história, fluxos migratórios de diversas regiões do mundo. E fluxos migratórios, tanto sociais como econômicos ou socioeconômicos, mas também fluxos migratórios de refugiados, ainda que tecnicamente não fossem assim chamados dentro de um sistema internacional jurídico. Mas eram refugiados de guerra, eram pessoas que estavam tentando salvar sua vida, né, de conflitos armados ou de outros motivos de perseguição. Assim aconteceu na Primeira Guerra Mundial, assim aconteceu na Segunda Guerra Mundial, e nós bem acolhemos pessoas da Europa, da África, da Ásia, da América, e forjamos e construímos uma sociedade baseada em diferentes povos, baseada em diferentes culturas, o que nos tornou uma sociedade miscigenada, solidária e humanista. Temos
E tivemos ao longo da história essa capacidade de acolhimento. E acho que temos condição de permanecer com uma postura aberta, como sempre fizemos. Agora, uma coisa interessante a observar, né? Nesse caso, 86% dos refugiados estão em países em desenvolvimento. Então, também não é uma questão de escolher, ah, vou para um país mais rico. Não. Né? Não, isso é muito importante, porque esse é o tema que você está tentando de sublinhar. Concordo totalmente com o que fala aqui o secretário. Mas o que eu estava tentando sublinhar é que a grande maioria fica nos países da vizinhança. Porque o Brasil está muito afastado. Mas, claro, tem procurado o Brasil e tentando terminar de responder à pergunta que você colocou, se é um país procurado. E, recentemente, tem aumentado expressivamente o número de pessoas chegando ao Brasil. E as tendências é só aumentar. Só aumentar. A verdade é que faz uma diferença muito importante entre os migrantes em geral e os refugiados em particular. Até porque a lógica do movimento do migrante é diferente. Sempre o migrante, e que é uma coisa muito válida, tenta de ter uma vida melhor. Ter um melhor salário, ter um melhor trabalho, ter a possibilidade de ter uma melhor escola para os filhos, ter a possibilidade de estar em um polo de desenvolvimento maior. Aqui internamente, isso acontece em todos os países do mundo, as pessoas que migram, migram dos lugares menos desenvolvidos aos mais desenvolvidos. Não é por acaso que historicamente aqui sempre vieram do Nordeste para São Paulo, por exemplo. Né? Porque era dos lugares menos desenvolvidos para os lugares mais desenvolvidos. Então, isso que acontece a nível de cada país, acontece a nível mundial. Os grandes fluxos de migrantes vão para os países desenvolvidos, para a Alemanha, para os Estados Unidos. Mas aqui estamos falando de outra coisa, estamos falando de refugiados. Uhum. E os refugiados têm uma lógica diferente. Eles não estão tentando de ir àqueles lugares onde vão ter um melhor emprego. Isso não entra na lógica deles. Eles simplesmente estão tentando de fugir para sobreviver. E aí chegam aos países muito pobres. Por exemplo, eu acho que um exemplo muito, muito eloquente nesse sentido. Trágico, a verdade. Temos muitos refugiados hoje que estão fugindo da Síria. Sabe para onde? Para Iraque. E é para ir para Iraque que a situação está muito complicada na Síria. E temos muitos refugiados de Iraque fugindo para a Síria. Está mostrando que não é que eles estão tentando ter uma vida melhor. Estão tentando sobreviver indo para Iraque ou indo para a Síria. É uma situação como Chile e Caribes, não sabe onde ir. Secretário, como é que é feito o pedido de refúgio aqui no Brasil, tecnicamente falando? O solicitante apresenta o seu pedido de reconhecimento de refúgio em qualquer unidade do Ministério da Justiça ou do Departamento de Polícia Federal. Essa solicitação é instruída num processo administrativo, com documentos, entrevistas, e depois é julgado por um colegiado, que é o Comitê Nacional para Refugiados, que é composto por órgãos do governo federal, representação da sociedade civil e é acompanhado formalmente pelo ACNUR, que é o Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados, que é um órgão e agência da ONU sobre o tema. Nesse momento é julgado, então, a concessão ou não do refúgio para o solicitante. E ele já tem de estar aqui no Brasil ou ele pode fazer? Ele solicita o refúgio aqui no território nacional. Uhum. É isso. Certo, essa é uma característica importante a ser ressaltada. Sim, né? Sim. Estamos apenas começando a nossa conversa, vamos a um rápido intervalo e voltamos já já. Estamos de volta com Cenas do Brasil, que hoje fala sobre políticas públicas para os refugiados no país. Estão aqui comigo Beto Vasconcelos, secretário nacional de Justiça do Ministério da Justiça, e Andrés Ramírez, representante do Alto Comissariado das Nações Unidas para os Refugiados no Brasil, ACNUR. Infelizmente, refugiados de todo o mundo ainda sofrem preconceito por falta de informação. O vídeo que nós vamos assistir agora é uma campanha do ADUS Brasil, o Instituto de Reintegração do Refugiado. Vamos ver. Olha esse cara. Deve ser bandido. Com certeza é vagabundo. Só pode ser um homem bomba. O refugiado não é um criminoso, mas é condenado todos os dias. Ajude o ADUS a apoiar os refugiados.
Eu falei ADUS, né? É o ADUS, um instituto aí. Mas o vídeo é bem claro com relação ao preconceito. Mas antes eu gostaria de retomar, secretário. O senhor falou no último bloco que o refugiado tem de estar no Brasil. Como é que essa chegada? Eles recebem algum apoio na chegada ao país? Nós temos, Luciano, uma das legislações mais modernas com relação ao refúgio. E ela garante ao solicitante de refúgio e ao refugiado, de imediato, a ação do Estado brasileiro para documentação civil e documentação de trabalho, para já iniciar o processo de cidadania, de inserção social do refugiado no país. Para além disso, ele já tem garantia de acesso ao sistema público de saúde e ao sistema público de educação. Com essa mudança da realidade, nós temos implementado algumas parcerias, tanto com estados, prefeituras, como com a sociedade civil organizada, que trabalha com o tema de refúgio muito antes do Estado brasileiro tratar do tema, e parcerias com o Alto Comissariado das Nações Unidas para o tema de refúgio, que é o Acnur. Essas parcerias têm por objetivo, garantir acolhimento e abrigamento a parte desses refugiados por um tempo específico até a sua inserção, mas também assistência jurídica, social, psicológica para eles. E em alguns casos também auxílio financeiro para uma adaptação breve. Agora, definitivamente, Luciano, com a mudança da realidade, nós temos que também mudar a realidade da atuação do Estado e da sociedade civil. E é isso que se vê acontecendo no país. Nós vamos e devemos ampliar essa rede de acolhimento, de assistência aos refugiados. Nós tivemos um aumento, e o número que você colocou logo de início indica muito precisamente isso. No início de 2011 para cá, o número de refugiados reconhecidos no Brasil praticamente dobrou. Hoje são 8.530 reconhecimentos de refúgio. Ainda é uma quantia muito pequena perto das estatísticas mundiais, mas é já um aumento importante e o que nos coloca, então, um desafio de lidar com essa realidade de uma maneira mais eficiente, mais solidária. Governos federal, estaduais, municipais, sociedade civil, como Cáritas, que você mostrou um vídeo, como ADUS, que é um belíssimo trabalho de voluntariado, e o Acnur, a ONU, que aqui tem um representante, e aí faço justiça necessária usando um espaço do seu programa. O André está há mais de 5 anos no Brasil, é o representante do Acnur no Brasil por esse período, e tem sido um guerreiro nesse tema, um brilhante profissional, que trabalhou incansavelmente durante esse tempo todo em ajudar a construir e a melhorar o nosso sistema nacional de refúgio. Com a mudança desse quadro, com a chegada de mais refugiados, né, ao Brasil, inclusive, um desafio também com relação a esse combate ao preconceito, né? É verdade, que esse é um grave, grave problema. No Brasil, além do mais, tem o tema da palavra em português, que não acontece em outras línguas, que a palavra refugiado e foragido, às vezes as pessoas confundem. Então, isso faz que nós temos que fazer uma campanha maior, por isso que nós estamos muito empolgados com a campanha que teve a iniciativa com a área, aqui com o secretário, no sentido de que tem que se brigar com isso. A opinião pública tem isso na cabeça. Então, é uma briga permanente, de todos os dias. Outro elemento que eu acho que dá para explicar melhor do que acontece é que, como o Brasil é um país de tamanho continental e que tem uma população de mais de 200 milhões de população, se a gente compara o número de refugiados, é muito pequeno para a população do Brasil. Então, no imaginário coletivo nacional, é um tema pequeno. Então, nossa briga do CONARE, do ACNUR, de todos os parceiros, como a ADUS, como as Cáritas, como a SAVE, todos que estão nessa briga cotidiana, é tentar desensibilizar a população brasileira, a opinião pública, que é complicado porque o peso específico do problema dentro de um país do tamanho do Brasil é pequeno ainda. Porque não é a mesma coisa que acontece, por exemplo, se você tem no Líbano, por exemplo, que temos mais de 1.500.000 refugiados, é um país pequenino, aí você não tem que fazer uma campanha. Está claro, esse é o tema
de todos os dias para os libaneses. Não tem outra coisa. Você fala disso todos os dias. De café de manhã, de almoço, de noite, todo o tempo. Porque é um tema que o peso específico é muito grande. Muito grande. Equador, por exemplo, para ir não muito longe, um país pequeno, um pouquinho maior que o estado de São Paulo, com uma população de 13 milhões de população e que tem 56 mil refugiados reconhecidos. Que, claro, nada a ver com o tema do Líbano e dos países do Meio Oriente, mas para a América Latina é um peso muito grande. Uhum. E o tema de refúgio é o tema também nacional, porque lá é um peso muito grande. Para um país como o Brasil, é um tema ainda pequeno. Então, por isso, nosso trabalho dessa campanha de sensibilização é muito importante contra esse preconceito. Uma campanha, inclusive, com fotos, não é isso, secretário? Isso. O Ministério da Justiça, o Comitê Nacional para Refugiados, junto com a CNUR, desenvolvemos uma campanha nas redes sociais para esclarecer, Luciano, e aí estão alguns dos exemplos, algumas mensagens mais fortes e todas elas verdadeiras de refugiados que estão no país, e com uma mensagem muito clara de que para eles e para elas o Brasil é uma oportunidade de viver, uma oportunidade de se manter vivo. O intuito dessa campanha, que foi feita pelo Acnur junto com o Conari e que atingiu milhões de pessoas nas redes sociais, é esclarecer os compromissos que o Brasil assumiu com relação a refúgios, compromissos internacionais, sua legislação, mas também esclarecer quem são essas pessoas, de onde elas vieram, por que elas estão migrando para cá. É necessário falar sobre isso, é necessário esclarecer e informar as pessoas. Com informação, você combate, você enfrenta manifestações de intolerância, preconceito e ódio. Afinal, a grande verdade, Luciano, é que ninguém foge da forma como tem acontecido e a gente tem visto diuturnamente nos jornais, na imprensa. Ninguém faz isso à toa, faz isso por um desespero. Nenhum pai, nenhuma mãe coloca seus filhos num barco tentando atravessar um oceano, arriscando a vida de todos, se terra firme fosse mais seguro. Uhum. Ninguém faz isso. Então, assim, a compreensão desse drama humano, da pior crise humanitária desde a Segunda Guerra Mundial, é importante não só para sensibilizar a população, mas também para informar a população sobre quem são. Isso é um toque importante dessa campanha. Sensibilizar é importante para vencer o preconceito, mas aí entra uma outra questão, uma questão prática. Por exemplo, os refugiados podem causar impactos econômicos, tomar vagas de emprego da nossa própria família, de nascidos no Brasil. A chegada dessas pessoas interfere na dinâmica de oferta de empregos no Brasil, André? Não, a verdade é que aqui no Brasil, sendo um país tão grande, com essa população tão grande, o número é tão pequeno que a verdade é que não faz problema nenhum para os brasileiros. Por outro lado, a gente não tem que esquecer, eu acho que já estava falando aqui o secretário com muita clareza, que este país tem sido formado por migrantes. Que a história deste país é uma história de construção pelos migrantes. Vamos falando de São Paulo. São Paulo, no ano 1875, era uma aldeia de 25 mil pessoas. Depois virou uma megalópolis. Por quê? Pelos migrantes, pela grande cultura dos italianos, dos japoneses, dos sírios, dos libaneses, gregos. E isso não é apenas a história de São Paulo, a história de Paraná, a história de Espírito Santo, a história deste país, história de Minas Gerais, do país, do Brasil inteiro. Do Brasil. É a história. Então, não dá para entender que alguém fale, nossa, vão vir para nos invadir. Mas assim foi feito este país. E a grandeza deste país está baseada exatamente nisso. Então, acho que, sobretudo agora que temos um número ainda muito pequeno, não dá para pensar que as pessoas vão perder vagas de emprego. Por outro lado, muitas vezes os refugiados acabam fazendo trabalhos que os brasileiros não necessariamente querem fazer. Ah, e para além disso, complemento, desculpe, Luciano, mas eu acho um complemento importante. O André falou muito bem, o Brasil foi construído por imigrantes. Eles não vêm aqui, antes de mais nada. Eu acho que dois elementos são importantes. Um, a quantidade. É uma quantidade bastante reduzida perto da população mundial e perto do drama humanitário internacional. Dois, durante toda a nossa história, os imigrantes, sejam eles refugiados ou não, vieram e ajudaram a construir o país.
trouxeram inovação, trouxeram culturas diferentes, trouxeram futebol, capoeira, o quibe, trouxeram muita informação e geraram, portanto, uma sociedade plural, uma sociedade pacífica, uma sociedade que se adequa e se adapta a todas essas culturas e uma sociedade tolerante. Em termos religiosos, em termos culturais, é claro que ainda há resquícios da nossa história, como racismo, e que nós temos ainda que enfrentar fortemente. Mas a grande verdade é que o imigrante ajuda a construir, ele não rouba vaga de trabalho, ele ajuda a gerar novas vagas de trabalho, ele ajuda a construir uma sociedade mais pujante. Vamos falar então de direitos dos refugiados. Depois de concedido o refúgio, a pessoa adquire os mesmos direitos dos brasileiros no que diz respeito a trabalho, saúde, educação? Sim, sem dúvida. É o grande aspecto moderno de nossa legislação, que é assim em grande parte do mundo também, mas nossa legislação garante sim o direito a acesso à saúde, acesso à educação e para além disso, outros direitos importantes do refugiado, que é a garantia de que ele não será extraditado, ou que seu eventual e qualquer processo de extradição ou expulsão seja suspenso, a não ser que haja alguma outra causa de perda do status de refúgio, mas são garantias importantes para ele, porque ele vai se manter protegido no território nacional. Andrés, que ações o Acnur desenvolve no Brasil para facilitar tanto a concessão, né, do refúgio, quanto o estabelecimento dos refugiados aqui no país? Nosso mandato é contribuir a que os estados possam garantir a proteção dos refugiados. Então, nós não somos um superestado, nós somos para ajudar ao Estado, porque, afinal das contas, quem é signatário da convenção é o Estado. E o que tem o compromisso é o Estado. E nosso trabalho é, basicamente, ajudar nesse processo. Assessoria, capacitação, trabalhar muito próximo, é verdade que a gente se vê aqui todos os dias, temos um trabalho muito, muito próximo. E não apenas o secretário nacional e o representante, mas os colegas nossos trabalham muito próximos do CONARE. Você tem que trabalhar assim para poder ajudar mesmo no dia a dia do trabalho. Fazemos um trabalho também muito próximo de nossos parceiros. Temos parceiros em vários lugares do país. São Paulo, que é o lugar onde estão chegando mais pessoas solicitantes de refúgio. Rio de Janeiro, que também é um lugar muito importante de chegada de refugiados. Rio Grande do Sul, lá em Porto Alegre, e várias das cidades aí perto de Porto Alegre. Manaus, hoje estamos tendo muito trabalho também, mesmo que não temos presença lá em Paraná, no estado de Acre. Estão chegando pessoas em vários lugares do país. Mas a gente tem que levar em conta que nosso trabalho é limitado. É limitado porque nosso orçamento é limitado, é um escritório pequeno. Aos olhos da comunidade internacional, o tamanho do problema ainda é pequeno, e eles consideram que a prioridade está no Meio Oriente, está na África Subsaariana, está também em alguns dos países europeus neste momento, e que então países como o Brasil ainda se tem que virar sozinhos. E então temos um orçamento, sim, temos um escritório, sim, mas é limitado. Então nosso trabalho também tem muito a ver com poder dar um apoio a estas agências parceiras que acabei de falar, para que eles possam dar assistência aos refugiados em vários aspectos. E também o tema do ensino da língua portuguesa, porque esse é um aspecto chave, que as pessoas poderem se inserir, se integrar plenamente na sociedade brasileira, tem que ter um aspecto cultural essencial, que é a língua. Uhum. E que não é um tema secundário, é um tema essencial. Tem que aprender a língua para poder arrumar um emprego. Não adianta ter na lei brasileira, que é uma lei muito avançada, sobretudo o tema de poder acessar, em termos legais, ao mercado de trabalho, se você não fala a língua. Você não vai chegar ali dizendo, aqui está minha carteirinha de trabalho, eu preciso de um emprego. O patrão vai falar, não, se você não fala português, você se vira, você não tem como trabalhar com nós aqui, você tem que falar a língua. Então, eles estão cientes disso. Temos aqui, agora, Beto, acho que temos quase 100 nacionalidades de todos os países do mundo. Então, temos línguas muito alheias ao português. De refugiados, sim, né? Nós temos mais de 80...
nacionalidades com reconhecimento de refúgio no então, país. Então, você imagina a quantidade de línguas diferentes e que muitas delas muito, muito, muito alheias, muito afastadas do português. Temos, sim, colombianos, por exemplo, que falam uma língua mais parecida, mas os outros têm uma situação muito complicada. Então, o ensino da língua é muito importante. Os mexicanos também. Os mexicanos também. Bom, nós falamos aqui do CONARE, né, que é um conselho que trata desses assuntos de refugiados no Brasil, né, secretário? Qual é a importância desse conselho? Como é que é a atuação dele no Ministério da Justiça? O CONARE é o órgão responsável pelo processamento e julgamento dos pedidos de refúgio. Ele tem, então, portanto, um papel determinante como uma espécie de tribunal administrativo. É onde chegam todas as solicitações de refúgio, são instruídas, analisadas e depois submetidas ao julgamento do colegiado. Mas, para além disso, o CONARE tem um papel e tem exercido esse papel, e nós precisamos a cada dia melhorar essa missão, que é de articular com órgãos federais, com parceiros da sociedade civil, que nós vimos aqui alguns exemplos, Cáritas, ADUS, IKMR e MDH, que são siglas, mas são entidades muito relevantes no tema de refúgio, e também com o Acnur, da ONU, discutir, debater e efetivamente implementar políticas públicas voltadas ao refúgio. Aulas de português, nas últimas tratativas que nós estamos tendo com o MEC, com o Ministério da Educação, para abrir aulas de português utilizando o Pronatec, mas outras tantas medidas, como isenção de taxa, aumento do prazo de registro do registro do estrangeiro no país, mais acesso à saúde, acesso à educação, inserção laboral, que é fundamental para poder se manter, para a pessoa se inserir definitivamente na sociedade brasileira. Assunto interessante e super atual. Mas vamos a um rápido intervalo e nós voltamos já já aqui no Cenas do Brasil. Estamos de volta com Cenas do Brasil, que hoje fala sobre políticas públicas para os refugiados no país. Estão aqui comigo Beto Vasconcelos, secretário nacional de Justiça do Ministério da Justiça, e Andrés Ramírez, representante do Alto Comissariado das Nações Unidas para os Refugiados no Brasil, Acnur. A chegada, o novo idioma, a cultura diferente, mudar para um país estrangeiro, muitas vezes sem a família e os amigos, não é uma tarefa fácil. Por isso, a recepção aos refugiados reúne esforços de governos e da sociedade civil. O Acnur conta com a atuação de trabalhadores humanitários, inclusive brasileiros, que auxiliam nesse processo. É o que você vai ver no vídeo que vamos exibir agora. Aqui com o Ayub e o Mahamad. Eles fugiram do Sudão quando o Mahamad tinha apenas 8 anos, quando o Ayub tinha apenas 7 anos. Eles vivem aqui no campo de Farshana, que é uma vida nada fácil. Desde, por exemplo, o ano passado, a ração alimentar foi reduzida aqui no campo de Farshana. Né? Trabalho com o comissariado da ONU para refugiados, o Acnur, em Herat, no oeste do Afeganistão. Eu estou aqui no campo de Aliadé, acabei de chegar, eu trabalho aqui no Djibouti como Community Services Officer, cuidando das partes de educação, proteção da criança e também violência sexual baseada em gênero. Esses campos estão aqui já há mais ou menos uns 12 anos, né? Desde que a guerra começou, estou aqui com a Suad e sua irmã, a Khadija. O Afeganistão é um país muito interessante, mas ao mesmo tempo um pouco difícil para o trabalhador humanitário. Temos muito pouco acesso às áreas onde estão os nossos beneficiários e por isso contamos muito com a ajuda de parceiros locais. Aqui no campo de Aliadé nós temos refugiados da Etiópia, da Eritreia, mas principalmente da Somália. E aqui trabalhamos principalmente com os deslocados internos, que são aqueles que fugiram do seu lugar de origem, mas não cruzaram uma fronteira internacional, mas também os refugiados que retornaram do Irã e do Paquistão.
trabalhar para o Acnur é muito bom, porque aqui nós somos uma das pouquíssimas organizações que ainda trabalha nesses campos, né? Eu gosto muito de estar aqui, gosto muito de estar com a Acnur. E eu já estou aqui no campo para facilitar uma formação sobre violência sexual e baseada em gênero. Alguns parceiros e alguns refugiados vão participar nessa formação. E é uma formação no contexto do fortalecimento de capacidade dos parceiros e dos refugiados trabalhando aqui com a Acnur no Djibouti. Como dizem os afegãos, pode dar festa. Até logo. Muito interessante, né? O vídeo fala da importância da participação da sociedade civil e, mais importante, talvez, os voluntários, não é isso, Andrés? A verdade é que os voluntários fazem um trabalho extraordinário. Muitos deles têm perdido a vida trabalhando para apoiar os refugiados e as populações vulneráveis em vários países do mundo. Neste caso, nesse vídeo, temos brasileiros que, a verdade, estão trabalhando com a Acnur. Alguns deles trabalharam aqui no nosso escritório, a Lívia, que está ali, ela trabalhou no nosso escritório. Hoje está trabalhando com nós, o namorado dela, brasileiro. A gente fica muito orgulhoso porque a gente ajudou muito aqueles que começaram a aprender sobre o tema de refúgio e que agora vemos que são pessoas já experientes, apesar da idade deles, muito novos, e que têm essa mística, esse compromisso, esse espírito solidário que você tem que ter na sangue e nas veias para poder fazer esse trabalho, porque não é um trabalho que não precise você de ter um amor e uma paixão. Você precisa estar apaixonado pelo tema, senão não vai adiantar. Então, acho que essa mostra nesse vídeo é muito clara nesse sentido. E os voluntários, além disso, são pessoas que às vezes têm um salário muito pequeno, mínimo, e que estão dedicados de tempo completo para esta causa muito, muito boa e de muita solidariedade. Aqui no Brasil temos esse papel de voluntários, sim, organizações, secretário? Sim, sim. E esse vídeo que o Acnur e o Ministério da Justiça, o CONARE, fizeram para o Dia Mundial do Trabalhador Humanitário, o Dia Mundial Humanitário, que foi 19 de agosto, que aliás a ONU estabeleceu como Dia Mundial Humanitário em razão da morte de um brasileiro trabalhador humanitário, Sérgio Vieira de Mello, que numa missão, que construiu sua carreira profissional, aliás, colega de trabalho do Andrés, construiu sua carreira profissional no Acnur e depois veio a falecer em missão no Iraque, no dia 19 de agosto, e, portanto, instituiu esse dia. E esse vídeo é justamente para demonstrar a importância do trabalhador humanitário. Temos fora do Brasil e temos aqui também voluntários ou trabalhadores humanitários. E é tão magnífico, porque é uma dedicação profunda, verdadeira, em prol de algo que é essencial, em prol da humanidade, né? Perfeito. Nós temos mais um vídeo sobre o tema. Vamos acompanhar aqui. Share an incredible journey. Share new friends. Share miraculous status. Share something that needs to be stopped. Share something that should never stop. Share humanity. This August 19th, donate your social feed to share stories that matter. Visit worldhumanitarianday.org. Bom, essa questão dos refugiados e do trabalho humanitário ganhou destaque agora com a última crise, né, que tem incrementado muito essa questão do refúgio dos sírios, né, que tem se espalhado. Inclusive, isso tem chegado a países desenvolvidos agora, né, Andrés? É, a verdade é que tem chegado a países desenvolvidos, mas é importantíssimo dizer que esgotaram seus recursos nos países da vizinhança da Síria. Porque o 95% dos refugiados sírios ficam nos países da vizinhança da Síria. Ou seja, estamos falando de 4.100.000 refugiados que estão nesses países. E que, quando eles tiveram que decidir sair de lá para chegar até a Europa, é porque a situação lá nesse país da vizinhança, estamos falando de Líbano, estamos falando de Jordânia, estamos falando de Iraque, estamos falando de Egito, estamos falando da Turquia,
tem sido um grande desespero. Tem se colapsado os serviços públicos de saúde, de educação. Não tem como arrumar um emprego. As crianças não têm como entrar na escola. A mesma população dos países, todos eles pequeninos, todos eles países em desenvolvimento, está em uma situação dramática. E estamos entrando no quinto ano da guerra. Então, até aquelas pessoas que tinham mais recursos, esses recursos têm se esgotado, porque deixaram de ter emprego. E, além disso, dentro da Síria, temos mais de 7 milhões de pessoas deslocadas internas que não tiveram nem como sair de lá. Então, quando esse drama chegou à Europa, a verdade é porque depois de tantos anos de sofrimento, de desespero, as pessoas não tiveram outra escolha. Tiveram uma circunstância dramática para tentar de achar outro lugar. E o número de pessoas que têm atravessado o Mediterrâneo tem sido um pouco mais de 400 mil. Que é um número grande, é um número expressivo, mas que ainda é um número bem pequeno se a gente compara com o drama de mais de 4 milhões de pessoas que estão nos países da vizinhança da Síria. Agora, esses refugiados chegando aos países desenvolvidos, países da Europa, isso pode melhorar o quadro ou não? Não, isso está mostrando que a situação é muito, muito dramática. E que os países da Europa, que são países desenvolvidos, que têm muito mais recursos, podem ajudar bem mais, mas tem que ser uma coisa mais equilibrada, mais integral. Nosso apelo é que tem que se distribuir essa carga, de jeito que os países menos desenvolvidos da Europa, porque também tem diferenças de desenvolvimento lá na Europa, não tenham toda a carga. A grande maioria deles estão chegando para a Grécia, para a Itália, para a Sérvia, e que temos outros países mais desenvolvidos, mais fortes economicamente, que teríamos que ter uma carga mais equilibrada. Esse é um apelo. E outro apelo muito importante, que as portas têm que ser abertas para todos eles, que todos eles têm que se registrar, que têm que ter o devido processo, que têm que ter todas as possibilidades de elegibilidade e os direitos dos refugiados a nível internacional. E nosso outro apelo é que não temos que esquecer as grandes crises de onde saem estes refugiados. Porque se todo o apelo é apenas para os países europeus, e a gente esquece os países de onde estão surgindo os refugiados, de onde estão as crises, a gente está esquecendo a principal fonte de produção de refugiados. E além disso também, os países da vizinhança onde estão sofrendo principalmente os países colapsados. Então, não temos que esquecer isso. Esse é um grande apelo. E o último apelo que nós sempre fazemos é que o ACNUR é apenas uma agência humanitária. E este problema é um problema político. Nasceu politicamente e tem que ser resolvido politicamente. Nós apenas podemos fazer uma tentativa de alívio mínimo para mitigar o sofrimento e o drama humano. Mas a solução tem que ser política. Política em termos de diálogo, de negociação. E é importante complementar, se me permite, André. Claro. A Europa tem enfrentado um grande desafio. Porque o que se coloca agora, a Europa, a grande verdade, é um desafio do próprio reconhecimento dos países europeus, porque o sistema internacional de refúgio foi gerado no pós-guerra, após a Segunda Guerra Mundial, por iniciativa dos países europeus, para garantir proteção, acolhimento a refugiados, em grande parte, europeus. Esse é o grande desafio que se vê agora, porque agora o sistema internacional também leva a eles esse dilema e a necessidade de acolhimento e reconhecimento da importância do próprio sistema. Pois é. Aqui no Brasil há iniciativas nesse sentido, inclusive o CONARE renovou agora há pouco, né, a medida que facilita a emissão de vistos específicos para refugiados da Síria. Exato. Né? Em 2013 o CONARE autorizou a emissão de vistos especiais para nacionais, para pessoas afetadas pelo conflito sírio. E agora, isso foi por uma validade de dois anos. Portanto, agora nós renovamos por mais dois anos, em vista do agravamento da crise humanitária envolvendo a região, envolvendo esses nacionais, e complementamos com uma autorização e vamos implementar uma parceria com a ACNUR e com a ONU e outras organizações internacionais nas nossas unidades consulares, na Jordânia, no Líbano, na Turquia, onde são emitidos esses vistos, que permitam ampliar a concessão dos vistos para que as pessoas cheguem ao Brasil
e recebam, ou solicitam e recebam a proteção do refúgio. Já são hoje 2.097 nacionais sírios que obtiveram a proteção de refúgio no Brasil. E há particularidades para os sírios, secretário? Há particularidade para pessoas afetadas pelo conflito sírio. Portanto, há uma facilidade na obtenção de visto. Sai da regra geral da emissão de visto lá nas embaixadas brasileiras para uma regra específica, especial, mais fluida, mais fácil de obtenção do visto e, portanto, a vinda para o Brasil, permitindo assim que em território nacional solicitem a proteção do refúgio. Já temos hoje no Brasil uma população de refugiados, de sírios, e, portanto, o Brasil se tornou, com essa medida, um dos países protagonistas em atitude humanitária e vanguardista em termos de reconhecimento e acolhimento de sírios. É claro que os números ainda são reduzidos perto do drama mundial, mas nós temos muito que evoluir e vamos evoluir para permitir um maior acolhimento. A Presidenta da República disse isso, escreveu isso e nós estamos cumprindo esse papel. Se você me permite um complemento, pois não. Luciano, aquela foto do menino Aylan, na verdade, ela traz e ela é a expressão mais triste, mais dramática, mais emocionante de uma realidade que a ONU vem alertando há muito tempo. Nós batemos tristes recordes mundiais de pessoas deslocadas de maneira forçada, de refugiados no mundo. Os 60 milhões de pessoas deslocadas no mundo representariam a 24ª maior população do mundo se fossem um povo, um país só. Então, aquela expressão que hoje tomou conta de toda a comunidade internacional, perdão, aquela foto que tomou conta e emocionou toda a comunidade internacional, na verdade, é a expressão mais triste de algo que a ONU já vem alertando há muito tempo. Andrés Ramírez, suas considerações finais sobre o tema neste programa. Não, a verdade é que essa atitude do Brasil, esse comportamento de portas abertas, é muito generosa, muito bem-vinda a nível internacional. É uma mostra eloquente, neste momento tão dramático a nível internacional, de que muita coisa pode ser feita. Nosso alto comissário acabou de fazer um apelo muito forte, falando o seguinte: na época de 1956, os húngaros foram muito bem recebidos na Europa. Se isso foi feito e teve como ser feito naquela época, tem como ser feito hoje. Andrés, inclusive tem um site, né? Quem quiser maiores informações sobre o assunto, né? É, a verdade é que temos vários sites, mas o site nosso em português é acnur.org.br. acnur.org.br. Secretário, suas considerações, por favor. Luciano, antes de mais nada, parabenizar o programa de tocar um tema tão relevante, tão importante hoje no mundo e também no Brasil. Agradecer a presença do meu amigo Andrés e mais uma vez parabenizar o belíssimo trabalho que ele fez nos últimos 5 anos obrigado, aqui no Brasil. Obrigado. Definitivamente foi uma pessoa muito importante. E dizer que este é um tema que nos toca a todos. Efetivamente, nós estamos lidando com um tema que nos coloca em escolhas muito claras, se nós estamos ou não do lado da humanidade. Toda e qualquer ação com relação à proteção, acolhimento de refugiados uma ação em prol, em favor da humanidade. Essa, eu acho que pode ser a mensagem final após um programa tão exaustivo e tão completo como o que você proporcionou agora. Muito obrigado. Cenas do Brasil fica por aqui. Hoje falamos sobre políticas públicas para os refugiados no país. Agradecemos a presença de nossos convidados, Beto Vasconcelos, secretário nacional de Justiça do Ministério da Justiça, e Andrés Ramírez, representante do Alto Comissariado das Nações Unidas para os Refugiados no Brasil, ACNUR. Agradecemos também a sua audiência e sua participação. Você pode rever os Cenas do Brasil no YouTube, youtube.com/tvnbr, e pode mandar sua sugestão para o nosso programa pelo e-mail cenasdobrasil@ebc.com.br, pelo facebook.com/tvnbr e twitter.com/tvnbr. Sua opinião é muito importante para nós. Na semana que vem, novas cenas, novas questões. A gente se encontra. Até lá! Oh.